Para a Parafatologia, página 9, segunda linha, gostaria que comentasse a força da paragenética frente à genética e ao meio intrafísico. Paragenética, na verdade, somos nós. A consciência, ela expressa a sua paragenética, ela é a própria paragenética. É, o mundo intrafísico e a vivência intrafísica, ele nos obnubila no sentido de que nós passemos a acreditar que nós somos esse corpo, que nós temos essa única vida, que nós fomos vítima ou algoz na presente existência, não nos leva a ter uma visão mais ampla. O paradigma consciencial, o que, que ele nos traz? Ele nos traz o fato de que a consciência, ela tem uma serialidade existencial, e em cada vida nós temos que trazer a nossa paragenética de uma maneira mais forte, mais robusta, mais vigorosa, sabendo quem somos, para que a gente não seja engolido nem pela mesologia, nem pela cultura e nem pelo próprio processo cultural étnico, porque, querendo ou não, como eu coloco ali na coloquiologia, ali eu coloco o seguinte, na megapensenologia, que o nosso corpo, ele é um modelo étnico. Todos nós temos uma determinada etnia. O corpo humano, sob esse aspecto de não existir raça, ele tem um modelo étnico. Então, nós não podemos nos deixar enganar, nem nos autossujeitarmos à cultura étnica, que às vezes é muito forte, às vezes ela é de um fechadismo extremamente autista. Então, a paragenética, ela tem que se sobrepor a esse processo que é temporário. É nesse sentido. Em neosinapsologia, página 10, final da segunda linha, por favor, comente as neossinapses antidogmáticas. Então, nós estamos falando, na verdade, esse verbete fala, sim, de fechadismo, de dogmatismo, de uma maneira geral. É, fazer uma autopesquisa e perceber o quanto nós somos dogmáticos é importante. Por quê? Porque se nós vivenciamos todos esses aspectos históricos, de alguma maneira, nós trazemos uma memória, seja ela psicossomática, seja ela mental somática. Existe um registro na nossa ficha evolutiva e existe um registro no nosso mental soma. Então, compreender a sutilidade, às vezes, de um determinado dogmatismo, de um fechadismo, quando, às vezes, a gente se acha extremamente aberta, é importante para que haja a existência de neossinapses. Quer dizer, vamos pensar diferente, vamos pensar grande, vamos pensar de uma maneira universalista. Então, isso vai criando neossinapses extremamente libertárias para nós próprios, né?